ingá, gente, ó. Ele tá assim meio escuro porque choveu, olha aí. Tem vários ingá. Ó, gente, inscreve aí, dá o like, compartilha. Veja, e ainda tem flor. Ó, ó, tem flor. Esse ingá ali é tomporona, porque na verdade tá em flor ainda, ó. Ó os botãozinhos de flor. E aqui tem ingá, ó. E ali também. Gente, inscreve aí, dá o like, compartilha. Um beijo, um abraço.